abacaxi é um símbolo de hospitalidade. Meu Deus, cara. É verdade. Quando você acha uma hospedaria, tipo essas, né, bed and breakfast, né, esses lugares que você dorme, só toma café e vai embora, muitos deles têm um abacaxi no seu logo. Um abacaxi símbolo, normal, regular, com a coroa pra cima. Ok. Algumas pessoas são mais hospitaleiras que outras. Quando o casal é muito hospitaleiro, ele bota um abacaxi de cabeça pra baixo. Isso. O casal? É. O casal. Pra dizer que outro casal hospitaleiro pode ir lá e ser bem, muito bem recebido. Entendeu? Entendi. Pra gente botar todos os pingos em todos os is. Vocês estão falando de swing?